pescar. De repente, ele pescou uma bota velha. Puxa! Lá de dentro saiu um peixe falante que disse: sou lanterninha e levo a luz para a terra dos perdidos. Essa maravilhosa terra no fundo do mar, onde tudo que se perde encontra o seu caminho. Puxa, disse Billy, nós veríamos o relógio que papai perdeu? Certamente, disse Lanterninha. Tomem, coloquem essas sementes mágicas do mar no bolso, que isso permitirá que respirem embaixo d'água. Agora me atirem na água depressa. Tá bom, okay, vamos. Puxa, isto é como flutuar no ar. É mesmo, a gente pode respirar, falar, fazer qualquer coisa. Ih, é uma lanterninha. Mas está tão diferente de quando estava dentro da bota. Ora, esse é porque... apenas porque eu era um peixe fora d'água. Agora vem, temos que ir andando. Temos um longo caminho a percorrer. Entrada para a Terra dos Perdidos. Cortina mágica pode abrir-se. Deixe que entrem meus amigos e eu. Muito bem, vamos entrar. Mas lembrem-se, não podem levar nada de volta com vocês. Aqui é o palácio do rei Achatudo, chefe da Terra dos Perdidos. Há algum artigo perdido para distribuição hoje? Sim, rei Achatudo, nós temos alguns. Primeiro nós temos uma bola esforça. Eu sugiro que mande essa bola para as focas. Aqui está uma chave, quem é que sugere? Eu acho que deve ir para a fechadura. Oh, veja só! Lá está o Wally, o relógio de papai. Olá, Wally! Olá, Billy! Olá, Isabel! Esta é a relógio de pulso Rosita, o tic-tac do meu coração. Chamando o relógio de pulso Rosita. Esse relógio de pulso Rosita, que pertencia a uma moça acrobata. Você pertence à vida de circo, seu número é ótimo. Por favor, rei, meu coração pertence a Rosita. Me mande pra lá junto com ela. Mas o rei Achatudo é médico de relógios também. Médico de relógios? Você deve ir para a prateleira de concertos. Majestade, a hora de Wally sempre foi perfeita. Por favor, dê uma chance para ele. Muito bem, seja um ator. Mas se fracassar, já sabe, vai para a prateleira de concertos. Aqui que ele se apresenta. Esta é a bilheteria. Três entradas, por favor. Sapateador e dançarino. Sua vez, Wally. Faça isso por mim. Música.
está indo bem. Depressa, mais depressa, mais depressa. Adeus, Rosita. É a despedida para mim. Para trás, todo mundo. Sou médico de relógios. Pensa. Esponja. Lata de óleo. Chave de parafuso. Rubis. Coroa. A balança. Rosita, bate pra mim. Bate pra mim, Rosita. Garotos! Adeus, lanterninha! Gostaríamos de encontrar você de novo!